Aí dava aquele meladinhozinho debaixo do sovaco, que aqui fedia, mas fedia com vontade. Rapaz, pensa não tem estrapalhado. Compadre Antônio, se for moça, às vezes o caboclo, se ela for uma moça bonita, o caboclo às vezes fica sem graça de falar com ela. Pra mod passar uma pomada minâncora debaixo do subaco, pra mod às vezes correr um limão com carbonato. Diz que limão com bicarbonato, diz que é bom demais da conta, diz que corta, mas corta com força, né? Aí deixa que subaco cabeludo ainda, aí fica mais pior ainda, que trançado dando trança pra mais de metro. Então, subaco é um troço muito esquisito. Compadre Antônio, eu nem basei o quanto.